Mano, depois eu vou reagir, tá ligado, cara? Depois eu vou reagir. Depois eu vou reagir lá, mano. Pera aí que eu vou arrumar esse negócio aqui. Mano, o PC desligou do nada, mano. Do nada o PC desligou, tropa. Não entendi o que aconteceu, não. É que hoje de manhã ele bugou. Ah, daí eu fiquei brabo, já arranquei da tomada já. Mano, eu tenho que jogar um Counter-Squad de novo pra desbugar. Mano, que merda esse microfone. Aí, mano. Agora tá alto. Falido de microfone. Agora tá de boa. Mano, eu não tô sabendo escrito não. First blood. Capulou aqui, ó. Reagir meu vídeo depois, mano. Dessa partida. Mano, mais depois, tá ligado? Mano, dá não, velho. Mano, cadê esse cara? Comeu o caneco dele que ele. Música não vai te dar com não, mano, beleza, depende de ver. Olha o Edzão do Deep Web aqui. Ah, não. Meu Deus do céu. Arma do pei. First double kill. Ihu, toma aí. Esse que ele quitou.
Cata cogir lá, ó, só. Meu Deus do céu. E quando acabar a bala? A bala do cara. O que ele vai fazer? Foi meio pai essa parte. Vai ser só aquela lá. Viu minha invasão? Mano. Mano, vi mais. Sei lá. Ah, cara que eu vi, mano. Valeu mesmo por ter divulgado. Tamo junto. Mano, a mão dá peito, meu filho. First blood. Ah, mano, o cara ajudou ela. Manda o link. Mano, eu morri de burro, tropa. Morri de burro essa, mano. Mano, não tá travando o PC, mano. É, eu tinha que atualizar os drives. Não atualizei. Manda o link pros caras aí, velho. Ah, mano, se essa mulher ganhar de novo, mano, eu vou ficar puto. Mano. Mano, tô jogando com outro squad, aqui, que eu achei que ia travar, tá ligado? Mano, essa carabina aqui, se é que é boa, é ruim. Mano, cadê as armas de insta break? Não tem, mano, arma de um tio só. Mano, não tem. Ah, mano, caí. Matei, tropa. Arrancaram até. Ah, não. O Aduz Nova tá cara agora, hein.
Medo do céu. Capão, ok. First blood. Double kill. Meu, mano, só peito de 12. Mano, eu vou pegar essa 12, mano. É isso mesmo, nós é por... Valeu, Felipinho, no início do canal. Você é fera, mano. Tá me ajudando. Valeu, mano. Tamo junto. Esquenta. Oi, cadê? Tamo junto. Ô, Felipinho, vou gravar. Gravar o quê? Pode gravar. Tá porra. Nossa, mano. Ah, mano, é foda. Morri. É foda. Me assustei, cara. Nossa, mano. Essa é essa aqui? Era não. Mano, tem que jogar umas rank.
Como é que tá as rank? Desafio uma partida dando emote e dando capa. Eu vou fazer isso agora. Agora. Vou fazer isso agora. Depois dessa partida. Nossa, que lobby é esse? Vou fazer isso agora. Agora, quer dizer. Vou fazer isso agora. Agora. Vou tentar fazer com todas e uma. Não sei se eu vou conseguir. Não sei se eu vou conseguir, né? Porque os caras nerda. Nerda até não querer mais essas misérias. Nossa, família. Mano, tá muito tenso aqui. Seis likes já. Mano, é pra tá bem mais já. Ai, mano, esses cara bunda mole. Mano, não sei o que eu faço agora.
Aquela menina lá, mano, parece mais aqui. Oi! Morri! Morri! Caralho! Faz tempo que não vejo sua live. Mano. Mano, tá tenso. Mano, o cara não morre, velho. O cara não morre. Mano, eu dei muito capa, né, nesse cara. Que mentira, mano. O cara não morre, mano. Vida infinita, essa miséria. Esqueci do... Nossa, mano, você viu, mano? 9 de dano. Não. Descarreguei a P40 no carro com 9 de dano. Ah, mano, ó. Mano, tá travando muito. Mano, depois eu reajo. Relaxa. Relaxa. Pô, tá feio o negócio, meu Deus. Mano, a respiração tá uma...
Oxi, da onde que eu tomei? Ah, mano. Mano, que arma ruim essa aqui. Mano, eu vou ter que mexer na Sense. First Blood. Mano, eu tô puxando o capo com essa arma do caralho. Ela vai lá pro céu, a mira, mano. Meu Deus do céu, que raiva. Ô, mano, quem topa, hein? Um treinamento aí depois. Mano, eu tô puxando o capa, tá indo lá pro céu, a merda. Eu? Beleza, tropa. Depois eu vou fazer aqui, ó. Meu mano, o cara não morre. Mano, é vida infinita, mano. Meu PC quebrou. Deu, né? Beleza, mano. É só chegar, entrar e já é. Um treinamento insanamente simples. Mano, o cara veio dando soco no ar.
First Blood. Double kill. É isso mesmo. Mano, depois do treinamento não vai reagir. Viremos jogo ou os caras deixou, sei lá. Sei lá o que esses caras fizeram. É isso, vapo, família. Viremos de 3-0. Opa. Mano, quem que vai, ó? Ei! E aí, pode começar? Calma aí. Ninguém vem mais? Oxe. Pode começar. Beleza. É, vi. O meu nem quer entrar mais, essa merda. Vou de AW. Eu tô de boa. E AW. Você vai pegar o novo emote da goleada? Eu não, tô de boa. Meu Deus, em vez. Que esses emotes do Oni Push aí, eu só gostei daquele soco lá. Que dá um soco. Aquele outro lá parece uma cabeça de ovo. Eu não. Caraca, vi. Vem, tá... O mapa tá de noite, mano. Eu não vi os mapas, os emotes. Depois você vê lá.
Tem três do CR7 e dois do Onipush. Ô, oh, mano, tomei da onde? Vamos caçar da peito. Eita, pro. Ah, vê, minha mira foi lá no. E na onde, do outro? Ai, 940. Ai, meu colete. Tá fazendo o que aqui, doido? Tomei só uma. Eu virei ali, nem vi quem que é. Mano, ah, velho, eu gostei da habilidade do Cristiano Ronaldo. Se você juntar mais mais habilidade da Kelly, mais o Alok. Você vai correr igual um carro, só falo. O Cristiano Ronaldo vai dar mais 15% de pra correr mais rápido. Ô, louco. Ainda no level 6 ainda. Como que vai ser? Ah, mano, mirei no chão. A habilidade do Cristiano Ronaldo, você vai poder criar um escudo no chão. Aí o cara, ninguém vai poder te acertar. Você vai ficar dentro do escudo. E também vai vir uma outra personagem, uma pelona, que vai cancelar a habilidade do Alok, do Camille. E as habilidades ativas de cada personagem tem habilidade ativa. Eita. Você tá aí. Aí vou acabar com o jogo, né? Caraca, mano, o cara tá todo com mão. Não matei ainda. Meu Deus. Não tá. É tu aqui? Só uma. Ah. Tava com 30 de vida. Ah não, tomei 1 bilhão de MCT. Oi. Ah não, mano. Não puxei as duas armas primeiro pra depois atirar. Você viu que nerfaram a K98 com o bagulhete na tela lá? Eu vi, mano. Ah, ela agora não tá mais apelona. Agora, se você for na partida normal, ranqueada, e se você achar tipo a WM ou o K98, ela já vai vir atributada com a bagulhetinha dela. Então. Você não vai nem precisar procurar. Ave Maria! Papou meu kill. Tá parado não, hein? Oxi. Dei 600 e pouco, você ficou parado não. Ah, mano. De novo você, velho. Nossa, que cagada. Cara, tem que controlar mais a mira dessa W. Tá meu muito... Nossa! Que ah, tô bonzinho de 12. Ah, o cara tá dando só um pouquinho de mim agora.
Fiz 4 sequências de abate. Eu só tô dando satisfatório. 5 sequências de abate. Ah, tomei. Fiquei parado. Caraca, trepou. Meu cara, tomei um capão de dedo. Achei certo agora, porque quando você tá jogando de noite, aqui fica de noite. E quando tá de dia, aqui fica de dia. Eu vou fazer o tema de escuro. Paradão não, Zé. Cadê a garota pra dar as 10 salas logo, mano? Mano, depois eu reajo no teu vídeo. Como é que? Nossa, aquele ventaninho aqui tá dando 289 no peito. Pistolinha. Eu só quero... O que vai vir nesse bagulho aí de... Que tá reparando? Finalmente vai dar uma moto de... Personalizada de graça. Oxi! Esse é tu aqui? Tem um cara de balbão aí. Eita, o cara tentando me botar no machete aqui, doido. Ai, nem vi antes também. Eu tenho que botar aqui lá pra a mira da W tá subindo demais. Ah não, não acredito, você tava aqui. Ô, oh, correndo não. Eu vou voltar, calma, cadê tu? Meu! Não consigo controlar direito pra... Demora 1 bilhão de tempo pra acertar. Então. Olha, eu fui de bocão amanhã no mato. Dia que a Garena vai dar essas 10 salas, mano. Ah, mano. Nossa, ia fazer o emote agora. Meu Deus. Loot. Se dá um. Oxi.
Oxi. Vamos reagir então. Cadê o cara agora? Calma aí, mano. É que eu achei que você nem tava mais na live. Por isso. Eu achei que você nem tava mais na live. Não, mano, tu tá aqui, ó. Oxi. Cadê tu? Girls of use, elephant in the room. We are borrow feet, don't look too confused. You starting in on a minimum. Now we are getting in my bedroom. We play games of love to avoid the oppression. We've been here before and on. Tu tá bonzinho, hein?
Vai ser o X1 na ID, vai ser interessante. Vai ser interessante o X1. Mas eu não podia falar que tava no servidor gringando. Deixa eu ver. Tem que fechar o emulador e abrir de novo. Bugou. Por causa dos áudios. Ah, mano, até pra...